lagartinhas, olá, lagartinhas, tudo bem com vocês? Espero que sim. O vídeo hoje está super, hiper, mega divertido, galera. O vídeo hoje eu não estou falando muito alto. Por que, galerinha? Minha avó tá dormindo, eu não posso falar muito alto, tá bom? Então hoje eu vou mostrar algumas slimes que eu tenho. Então eu vou mostrar quantas eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 slimes, gente. Eu vou começar mostrando algumas, tá? Eu vou mostrar, deixa eu ver, esta butter aqui. Gente, eu vou trazer vocês mais pra baixo. Deixa eu ver como. Já sei. Ó, gente, esse slime aqui é rosa e o nome dela é Danone Click. Ela tá muito ruim, mas ela tava muito boa, gente. Eu não sei porque ela não tá esticando muito. E ela tem massa de EVA. E ela parece que, não sei, mas ela tá meio clear. Ela tá meio dura, gente. Essa aqui é a pior slime que eu tenho no meu cantinho. Agora vamos pra outra, que essa aqui não tá não. Essa aqui eu vou dar nota 10, não, tô doida. Já tô acostumada a dar nota boa. Essa aqui eu vou dar nota 1,2, 1,5. Tá, agora vamos para essa butter. Vamos ver que isso que é uma butter de verdade. Ela tá nesse potinho, tá? Ignore. Ela tá muito boa. Tô fazendo muito clique. E ele estica muito. Ó, tá esticando muito. Tô fazendo muito bubble pops. Por uma bula, tá? E esse é o flip dela. Gente, só tá parecendo na minha cabeça que é melhor pra mim gravar. Tô fazendo muito flip. E ela é muito boa. Agora eu vou fazer aqui na cozinha. Então, não ficou muito bom esse. Mas, ó, dá pro gasto, né? Agora vamos para outra slime. Eu tenho pouco tempo, porque a câmera tá acabando a bateria. Faltam mais 1, 2, 3, 4, 5, 6 slimes. Então, vamos para essa verde água. Ela tá muito boa. Ela tá cheia de bolinho embaixo. Tá muito boa. Ela só tá com um cheirinho ruim porque eu coloquei pasta de dente. E a pasta de dente deixou ela com um pouquinho cheiro estranho. Ó. Tem um mosquitinho atrás de mim. Ela tá muito grudenta, então não tá fazendo muito clique. Mas olha, o bubble pop dela até que tá bom. E essa aqui é uma From Slime. Eu acho que é From aqui, não sei. Mas essa aqui tá com algumas bits. E ela tá bem fofinha assim, tá bem molinha. E clique também. Agora vamos pra próxima. Gente, voltei, eu vou mostrar essa roxa aqui. Pra vocês aí, ela tá parecendo bem escura, mas ela tá muito boa. E muito... Ela tá meio fluffy.
Ó, tô fazendo bastante Bubble Pops. Ainda vou esperar ela ser fluffy. Muito Bubble Pops. Flip. Muito flip. Gente, esqueci de dar nota no final. Não sei nem se vai ter final esse vídeo. Porque a câmera está sem bateria. Essa aqui é uma fluff. Agora vamos para a próxima. Gente, voltei. Essa aqui é uma gloss. Ela tá muito Bubble Pops. Muito gloss, porque quando ela tá muito gloss, ela não estica tanto, ela tá se quebrando aqui. Muito clique, flip demais. Ó, ela não estica tanto porque ela tá muito gloss. Chega a slime, ela é nude. Ela combina com a minha unha que tava nude. Ela tá combinando com uma parça minha que tá nude, mais um nude mais escuro, mas ela tá muito boa, fazendo muito flip e muito boa mesmo, tá? Enfim, vamos para a próxima, que falta só mais duas e tá acabando o tempo. Eu também só tenho 6 minutos, tá tudo certo. Agora vamos para essa aqui, que ela é uma fluff, meia durinha, mas ela tá muito boa também. Mais ou menos, ela não tá muito boa, não. Essa é uma das meio ruinzinha até. Tô fazendo bastante Bubble Pop. E flip. Gente, vocês vão ver o que eu fiz isso aqui. Ó, flip. E ela tá esticando até aqui bastante, ó. Também é clear. E tá ótimo. Vamos pra próxima. Gente, vamos terminar com essa, que ela é uma bolinha slime. E ela não está... Ela tá com várias bolinhas no final. Não, mas ó, ela tá muito cheia de bolinha. Tá muito clique. Esticante e meio clear. Todas as colas aqui, algumas eu misturei. E ela tá fazendo muito Bubble Pops. E ela é uma slime bem decorada, porque tem clipes nela. Clips, aqueles mini, que você encontra em qualquer loja. Que eles são aqueles que não duram tanto. Que ficam escuro rápido. Então, agora vamos esticar dela. Gente, então eu vou terminar as slimes por aqui. É uma câmera me despedir de vocês. Então, olha como slime é muito boa. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se não gostaram, também deixe seu like para ajudar a gente. E tchau, beijinho doce.